Bendito seja o nome do Senhor, que vive e reina para sempre. Estaremos dando início agora ao programa Fonte de Vida, o programa que veio para abençoar você e a sua família. Eu sou o pastor Ismar Magalhães, pastor da igreja Fonte de Água da Vida, na cidade de Cajazeiras, na Paraíba. E nessa noite, este programa veio para abençoar você. Deus tem uma palavra, Deus tem algo especial para a sua vida nesta noite, em nome de Jesus. Nesse momento eu quero orar por você, eu quero abençoar você, porque Deus vai ministrar a sua vida em nome de Jesus. Senhor Deus poderoso, cheio de graça, de amor, e nesta noite nós entramos em tua presença para te adorar, para bendizer o teu nome, para expressar a ti a nossa alegria e a nossa gratidão por tudo que o Senhor é, por tudo que o Senhor já fez e por tudo que o Senhor vai fazer. Nós queremos louvar o teu nome. Pai, que nessa noite o Senhor possa alcançar este homem, esta mulher, este jovem, esta criança que está conectado conosco. Que nessa noite o Senhor possa fazer maravilhas na vida, no lar, na casa de cada um dos nossos, das pessoas que estão conectadas conosco. Pai, nessa noite, em nome de Jesus, faz acontecer, Pai, milagres, prodígios e maravilhas no nome de Jesus. Amém? Deus tem uma palavra para o seu coração. Queremos nessa noite adorar a Ele. Queremos nessa noite engrandecer, porque o Senhor é grande e poderoso e faz maravilhas no nosso viver. E nessa noite, mais uma vez, a Levita Sulamita estará adorando o nome do Senhor. Ele já era Deus, se revelou.
explica, ninguém explica, Deus, ninguém explica, ninguém explica, Deus, ninguém explica, ninguém explica, Deus, e se duvida ou se acredita, ninguém explica, não, ninguém explica, Deus. Aleluia. Seja exaltado, Pai. Seja entronizado. Toda honra e toda glória é dada a Ti. Aleluia, que nessa noite você venha consagrar o teu ser, consagrar a sua família, consagrar a sua vida, se colocar diante do Senhor, porque o Senhor pode fazer maravilhas no teu viver. Está conectado conosco Juscelino Braz, Ju Mendes, hoje é aniversário de nossa irmã
Logo mais estaremos orando nesse lugar, abençoando a vida dela. Depois vamos jantar. Francisco Amorim, Itapuã Nunes, Deusdene Dias, Valdirene Bezerra, Juan Patos, um abraço. E também estaremos orando por Neidiana Mendes, nossa irmã que está cirurgiada, mas o Senhor é o Deus que sara. Carlos Roberto, Agenor Fonseca, em Ananindeua, no Pará. Deus possa estar abençoando Agenor e toda a sua família. Helenice Barbosa e Tereza Cristina, no Amapá, da Igreja Batista Maranata. Que Deus esteja abençoando a sua vida, seu esposo, né, o pastor. Que Deus venha abençoar esta igreja, Igreja Batista Maranata, no Amapá. Deus possa liberar graça sobre o vosso ministério. Quero também nessa noite agradecer aos nossos colaboradores, pessoas que têm nos ajudado para veicular este programa. E eu quero agradecer ao Senhor pela vida de Dominis e Vânia, agradecer ao Senhor pela vida de irmã Tica, irmã Francisca, proprietária da loja Rosa de Saron. Fica localizado aqui na rua, próximo à Escola Vitória Régia, aqui na cidade de Cajazeiras. Também nosso irmão Júnior Gráfica e Papelaria. A Gráfica Júnior fica aqui em frente à Escola Dom Moisés Coelho, na cidade de Cajazeiras. Nosso irmão Mazinho Motopeças, Dona K Story, são pessoas que têm colaborado conosco. Que o Senhor continue abençoando a vida de cada um dos colaboradores. Quero também nessa noite agradecer a todos os nossos irmãos e amigos que têm estado na igreja. Que o Senhor esteja abençoando a sua vida, né? É um prazer poder recebê-lo. E domingo nós teremos culto a partir das 18 horas. Esteja conosco, Deus tem algo especial a ministrar e a fazer na sua vida, em nome de Jesus. E quero também deixar aqui, né, o meu canal, Ismar Magalhães, meu canal no YouTube. Se inscreva, compartilha, tem uma palavra de Deus para o seu coração. Deus vai ministrar a sua vida. Ismar Magalhães é o nome do canal no YouTube. Nesse momento nós vamos para um breve comercial e voltamos com a palavra do Senhor. Atuando no mercado desde 2005, a Cajazeiras Gesso vem se destacando por desenvolver um trabalho com seriedade, ética e comprometimento. Contamos com equipe de profissionais especializados em instalação de rebaixamento de teto, liso e decorado, forros e divisórias em gesso acartonado com isolamento termoacústico. Executamos todos os tipos de projeto com total qualidade e garantia dos nossos produtos e serviços. Priorizamos a excelência no atendimento e o cumprimento dos prazos propostos, buscando assim a fidelização dos nossos clientes, tendo como principal objetivo a sua total satisfação. Estamos em constante processo de atualização e busca de novas técnicas, de acordo com as inovações do segmento de decoração. Mamães que estão cansadas de andarem de um lado para o outro a fim de garantir a saúde do seu filho, agora não precisa mais se preocupar. A doutora Emanuele Cariri trouxe a Clínica Crescer, única em Cajazeiras, cuidando das crianças desde antes nascerem, com um espaço totalmente voltado para o público infantil, com brinquedoteca, leitura e vídeo, deixando seu filho completamente à vontade. Funcionando das 7 às 22 horas de segunda a sexta e nos sábados das 8 às 18 horas. Clínica Crescer, Avenida Aldo Matos de Sá, 1065, telefone 3531-1521.
Cajazeiras agora tem a Clínica Dentistas do Brasil, uma superestrutura com profissionais qualificados. Você irá fazer seu tratamento na hora e sem agendamento. Extração, ortodontia, prótese dentária, implantodontia, clareamento, restauração e canal. Clínica Dentistas do Brasil, agora em Cajazeiras, na Rua Juvêncio Carneiro, 268, vizinho à Caixa Econômica. Clínica Dentistas do Brasil, o sorriso do Brasil. Atuando no mercado desde 2005, a Cajazeira Gesso vem se destacando por desenvolver um trabalho com seriedade, ética e comprometimento. Contamos com equipe de profissionais especializados em instalação de rebaixamento de teto, liso e decorado, forros e divisórias em gesso acartonado, com isolamento termoacústico. Executamos todos os tipos de projeto com total qualidade e garantia dos nossos produtos e serviços. Priorizamos a excelência no atendimento e o cumprimento dos prazos propostos, buscando assim a fidelização dos nossos clientes, tendo como principal objetivo a sua total satisfação. Estamos em constante processo de atualização e busca de novas técnicas, de acordo com as inovações do segmento de decoração. Mamães que estão cansadas de andarem de um lado para o outro a fim de garantir a saúde do seu filho, agora não precisa mais se preocupar. A doutora Emanuele Cariri trouxe a Clínica Crescer, única em Cajazeiras, cuidando das crianças desde antes nascerem. Com um espaço totalmente voltado para o público infantil, com brinquedoteca, leitura e vídeo, deixando seu filho completamente à vontade. Funcionando das 7 às 22 horas de segunda a sexta e nos sábados das 8 às 18 horas. Clínica Crescer, Avenida Aldo Matos de Sá, 1065, telefone 3531-1521. Cajazeiras agora tem a Clínica Dentistas do Brasil, uma superestrutura com profissionais qualificados. Você irá fazer seu tratamento na hora e sem agendamento. Extração, ortodontia, prótese dentária, implantodontia, clareamento, restauração e canal. Clínica Dentistas do Brasil, agora em Cajazeiras, na Rua Juvêncio Carneiro, 268, vizinho à Caixa Econômica. Clínica Dentistas do Brasil, o sorriso do Brasil. Eu quero conhecer Jesus. Eu quero conhecer Jesus. Meu amado é o mais belo em que milhares e milhares. Aleluia. Voltamos, vamos adorar ao Senhor. Com mais um louvor, vamos dizer que Ele é Deus de aliança, Deus de promessa. Ele não é homem para que minta. Sei que os teus olhos sempre atentos permanecem em mim. E os teus ouvidos estão sensíveis para ouvir meu clamor. Posso até chorar, mas alegria vem de manhã. És Deus de perto e não de longe. Nunca mudastes, tu és fiel. Deus de aliança, Deus de promessas, Deus que não é homem pra mentir. Tudo pode passar, tudo pode mudar, mas sua palavra
vez para ouvir meu amor. Posso até chorar, mas a alegria vem de manhã. És Deus de perto e não de longe. Nunca mudastes, tu és fiel. Deus de aliança, Deus de promessas, Deus de Esse é o Deus de aliança, Deus de promessa, Deus que faz, Deus que realiza, Deus que manifesta poder e graça sobre as nossas vidas. E é sobre esse Deus de aliança, esse Deus que faz promessa e que realiza e que cumpre as promessas que eu quero ministrar sobre a sua vida nessa noite. A palavra do Senhor se encontra no livro de Josué, capítulo 24, e o versículo 14, que diz assim: Agora, pois, temei ao Senhor e servi-o com integridade e com fidelidade. Deitai fora os deuses aos quais serviram vossos pais além do Eufrates e no Egito, e servi ao Senhor. Que nessa noite você venha servir ao Senhor, corpo, alma e espírito. Que nessa noite você possa agradar o Senhor. Que nessa noite você possa se aliançar com o Senhor. A palavra do Senhor vai nos falar de Josué, um jovem que acompanhou a Moisés em quase toda a trajetória da saída do povo do Egito para entrar na terra de Canaã. E aquele povo, por um período muito longo, andou com Moisés como líder do povo. Mas quando o Senhor tomou Moisés para si, então Josué, o Senhor chama Josué e Josué assume a liderança do povo de Israel. E Josué era um homem que temia ao Senhor. Josué era um homem que andava com o Senhor. Josué era um homem aliançado com o Senhor. E nessa noite eu quero chamar a sua atenção para três coisas nesse texto. Foi as três coisas das quais Josué chamou a atenção do povo de Israel. O que é temer a Deus? Seria ter medo? Temer a Deus é muito mais do que ter medo. É ter fé, mas respeitar o poder grandioso de Deus. Josué tinha temor a Deus.
Josué temia ao Senhor. E diante do texto da qual foi lido, tem três coisas, três qualidades que Josué pediu para que o povo se posicionasse. Primeiro delas é servir ao Senhor com integridade. Sirva ao Senhor com integridade. Amarás, pois, o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma e de toda a tua força. Nós precisamos de pessoas, de homens e mulheres, que possam servir ao Senhor com integridade, servir ao Senhor com honestidade, servir ao Senhor de todo o coração. Nós não podemos andar vacilante, nós não podemos andar de qualquer jeito, de qualquer forma. Nós precisamos viver a nossa vida diante do Senhor. Josué servia ao Senhor com integridade, ele pede isso ao povo. Servir ao Senhor com integridade, servir ao Senhor de corpo e alma, é como nós muitas vezes falamos, é entrar realmente de cabeça, é vestir a camisa, é ser um cristão real, verdadeiro, autêntico na presença do Senhor. Essa aliança deve ser voluntária, de coração e com consciência. Por isso, Josué perguntou ao povo, né, se eles queriam servir ao Senhor, se eles queriam realmente andar com o Senhor, se realmente eles queriam viver na presença do Senhor. E que nessa noite você possa tomar uma decisão de servir ao Senhor e servir com integridade. A segunda, com fidelidade. Ser fiel a Deus em tudo e em todo lugar. Ser fiel é cumprir seus compromissos, como falaram espontaneamente, que queriam servir ao Senhor. Quantas pessoas querem servir ao Senhor, mas querem servir da sua forma, querem servir ao Senhor, mas não querem deixar as coisas do mundo, querem servir ao Senhor, mas querem andar com práticas ainda mundanas, querem servir ao Senhor, mas não querem deixar as práticas pecaminosas, as obras da carne. É impossível. Nós precisamos servir ao Senhor com fidelidade. Seja fiel ao Senhor em tudo. Seja fiel ao Senhor na tua devoção, no teu temor. Seja fiel ao Senhor na tua fidelidade de estar na casa, de andar, de viver uma vida diante do Senhor. Fidelidade. Nós precisamos ser fiéis ao Senhor, como Ele é fiel a nós. Deus é fiel a você. Deus cuida de você. Deus abençoa você. Deus não o deixa. Deus é fiel. E nós podemos perguntar, temos sido fiel ao Senhor? Temos vivido esta qualidade? Temos realmente colocado o nosso coração diante desse Deus Todo-Poderoso? E por último, Josué vai dizer aos seus liderados, colocai fora ou deitai fora os deuses estranhos. Ou seja, temer a Deus implica em abandonar toda a idolatria, todo o pecado, tudo aquilo que te afasta de Deus. Nós precisamos colocar para fora tudo que nos afasta de Deus, tudo que nos separa de Deus. E como temos vivido com coisas atreladas a nós, que nos afasta, que nos separa, que nos distancia. Josué está dizendo, coloque para fora, jogue fora. Quantas pessoas precisam deixar? Muitas vezes precisamos deixar as crendices, vaidades, costumes, e ficamos agarrados a eles. Quantas pessoas estão com amuletos, quantas pessoas estão amoldadas. O Senhor, nessa noite, quer mudar a tua história.
mas é necessário que nós andemos também diante dele com sinceridade, com honestidade, com fidelidade, andarmos com ele da forma como ele quer, da forma como ele nos direcionou, na forma como ele deixou os princípios declarados na palavra do Senhor. Se você quer viver uma vida aliançada com Deus, você precisa deitar fora, você precisa deixar, você precisa renunciar, você precisa abnegar tudo aquilo que te afasta de Deus. E certamente você vai viver uma vida muito melhor, aliançada, compromissada, comprometida com o Senhor. Que o Senhor venha mudar a tua história. Que o Senhor venha abençoar a sua vida. Que o Senhor venha fazer grandes coisas no teu viver. Tome hoje uma decisão de se aliançar com o Senhor. Temer a Deus, servindo ao Senhor com integridade, com fidelidade e renunciando tudo o que não é dele. Faça uma aliança com Deus, um pacto de, antes de tudo, pensar o que seria a vontade de Deus na sua vida. Qual é a vontade de Deus para você? O que Deus espera de você? As qualidades de Deus, ele quer também colocar na tua vida. Basta que você o busque, o adore e ande em sua presença. Que o Eterno te abençoe, que o Eterno guarde você e que nessa noite o Senhor venha fazer grandes coisas no teu viver, no nome de Jesus. Lembre-se, Deus quer fazer uma aliança com você. E a aliança que o Senhor faz, ele não destrói, ele não quebra, ele não afasta. Pelo contrário, Deus é Deus de aliança. Como foi ministrado a canção, Deus de promessa, Deus que cumpre o que ele promete. Deus quer cumprir na tua vida a promessa que um dia ele te fez. Você quer? Ande com ele. Seja fiel a ele. E jogue fora tudo que não agrada a Deus. Deus abençoe. Eu quero orar por você. No início do programa eu falei que estaria orando pela vida de Ju Mendes, e também que é a nossa aniversariante de hoje, né? E também estarmos orando por Neidiana Mendes, que está cirurgiada. Pai, em nome de Jesus, eu quero nesse momento clamar ao Senhor em favor de Neidiana. O Senhor conhece a tua filha e o Senhor é o Deus que sara. Entra, Senhor, com providência. Entra, Senhor, com restauração, restaura, Senhor, a saúde, restaura, Senhor, as forças, faz maravilha na vida da tua filha. O Senhor é o Deus que tudo pode, por isso confiamos em ti e que o Senhor faça se cumprir na vida de Neidiana a tua palavra. O Senhor é o Deus que sara. Também nessa noite eu quero parabenizar e orar em favor da nossa irmã Ju Mendes, que neste dia faz mais um aniversário. Que o Senhor venha estar abençoando a família, que o Senhor venha estar cuidando, protegendo, dando a eles, Pai, cada dia mais da tua graça. Que haja, Senhor, uma graça maior, que haja, Senhor, bênçãos derramadas. Pai, que o Senhor dê muitos anos de vida, que cada ano sejam desfrutados em tua presença. Pai, em nome de Jesus, abençoamos a tua filha com toda sorte de bênçãos, para que o teu nome seja engrandecido através da vida de Ju, através, Senhor, da vida de Anderson, através da vida de João Miguel, que o Senhor esteja abençoando em nome de Jesus.
Que o Senhor abençoe essa família, em nome de Jesus. Temos aqui alguns outros colaboradores que estão conectados. Fernanda Rodrigues, Francisca Brito, Humberto Pessoa, Quecinha, Wilton Moreno, César Santana, Ezedequias Vieira, Wagner Teixeira, Renata Lourenço, minha cunhada ali em Manaus, Rondon Barros, José Moreira, Carlos Neto, Francisco Almeirim, Alexandre Martins, Mocinha Vargem, Laércio Silva, Domelice Albuquerque, Simone Cavalcante, na Bahia, cantora Daniela Aragão, a missionária, esposa do pastor Ronaldo, pastor Alain Melo e esposa, ali na cidade de Souza, na Paraíba, José Carlos, Maria Cláudia Silva, Rose Gomes, José Estrela, Erimandes Leite, Edinaldo Maura e Caliane Guedes. Que Deus abençoe cada um de vocês, em nome de Jesus. Quero também agradecer aos meus amigos ali na cidade de Ananindeua, no Pará, amigos e irmãos em Cristo, que Deus estejam abençoando a vida de vocês cada dia mais. Também ao pastor Cleiton Saraiva, ali na cidade de Natal, Rio Grande do Norte. A vida do pastor Orestes e pastor Daniel, em Paraíso do Tocantins. Que o Eterno os abençoe, em nome de Jesus. Quero, nesse momento, orar e abençoar a sua vida, em nome de Jesus. Que o Eterno te abençoe, que o Eterno te guarde, que o Eterno te prospere e que o Eterno encontre um lugar especial no seu coração. Se aliancia com o Senhor e viva o melhor que o Senhor tem para você. Deus te abençoe, em nome de Jesus. Até a próxima quinta-feira, em nome de Jesus. Programa Fonte de Vida, o programa que veio a abençoar você. Eu quero conhecer Jesus.